Boa noite, boa tarde, bom dia a todos os amigos e seguidores do canal. Estamos hoje indo para. A gente já postou agora semana, no início da semana a introdução da nova rádio, da nova radionovela, História do Hélio Sobral, O Assassino Bate a Porta. Já postamos a introdução e agora hoje nós vamos para a segunda parte, né, quando a aventura de fato começa. E eu espero que vocês gostem, na realidade, porque por enquanto só tem a introdução, né? Mas é isso aí. E eu quero aproveitar o espaço para comentar com vocês uma experiênciazinha que eu estou fazendo já, na verdade, nos shorts, né? Desde que esse formato de postagem foi criado, que eu tenho tentado postar alguma coisa de interesse no formato shorts. São postagens de até 1 minuto, né? Então eu tenho encontrado uma certa dificuldade. Eu tenho pego material que eu já tinha escrito antes num blog, comentários sobre cinema de horror, sobre literatura, com foco na arte brasileira, literatura, cinema, artistas internacionais, contos que eu gosto bastante, livros, esse tipo de coisa. Eu tenho feito essas postagens, que é o que dá para fazer no formato shorts. Mesmo assim, é um pouco, a gente precisa acelerar um bocado que vai falar, né? Não dá, não sobra lá muito espaço para a gente postar nada de muito denso. Acho que é até inclusive a ideia, né? A ideia da plataforma é que você no shorts, pelo menos, você poste coisas de consumo super, hiper, ultra, plus, rápido. São coisinhas para você ficar no teu celular rodando, rodando e vendo, e só coisas de conteúdo muito, para dizer o mínimo, muito superficial. Sem desfazer, isso é um produto, tem consumidor, eu estou postando, só que eu estou tentando fazer um ajuste, né? Ajustar algum conteúdo, eu não vejo sentido em postar coisas, acho que também ninguém acharia graça, né? Isso é mais coisa para criança, adolescente, não aparecer um cara que nem eu para postar coisinhas sem sentido no shorts. Então eu tenho postado essas micro resenhas, né, sobre terror, para manter a linha do canal. Então o que acontece? Eu tenho um conto, eu tenho muitos, dezenas de contos escritos, né, alguns publicados, outros não. Eu tenho um conto chamado Cara Metade, que é um conto bem pequeno. Ele deve dar uns 5 minutos narrado assim. Mesmo assim, você vê, não cabe no shorts, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma experiência de postar um conto, que tem uma sequência, no shorts. Então, vai ter cinco partes, cinco ou seis, né? Vamos ver lá quanto dá. Cinco ou seis partes, eu expliquei isso no meu shorts de hoje. A cada quarta, eu procuro pelo menos fazer isso a cada quarta. A cada quarta-feira, eu vou postar um pedaço, e quem acompanhar vai ter o conto inteiro, né? Eu não sei, é apenas uma experiência. Pode ser que a gente vai ver pela quantidade de visualizações e de likes e tal, se esse tipo de coisa funciona. Usar os shorts numa sequência, como se fosse uma mini micro série, né? Então esse conto já é o menor que eu tenho. Vamos ver o que acontece. Se não tiver maior, for o mesmo tipo de resultado que tem os shorts anteriores, porque tem shorts que eu postei, alguns com centenas de visualizações, outros com quase nenhuma. Então, assim, e eu não consigo ver qual é a lógica por trás disso aí. Não, não dá para saber, né? Eu não sei. Talvez o algoritmo lá do YouTube saiba. Bem, eu vou então tentar dessa forma. Se funcionar muito bem, é um campo aberto, pode ser que eu possa postar contos de minha autoria por aí também. Se não, não. Mas por hoje, aí eu volto e posto aqui numa postagem inteira, né? Como tenho feito lá nos contos de minha autoria. Mas por agora vamos continuar na segunda parte da radionovela, O Assassino Bate a Porta, escrita por Hélio Soveral. Nunca foi radiofonizada lá na Rádio Nacional. Assim como o Crime Total anterior, né? É um conto que não chegou nunca a ser radiofonizado. Esse conto é uma clássica, como eu disse na postagem inicial, é uma clássica história de suspense, né? Não tem nenhum sobrenatural envolvido. Então espero que vocês gostem.
Vai ter a participação da galerinha daqui, dos outros radioatores. E vamos lá. O Assassino Bate a Porta, parte 2. E para semana, vamos começar com o cara metade lá, dividido em 5 ou 6 pedaços lá no Shorts. Tá? Abraço a todos, espero que gostem. Peço, como sempre, o like, compartilhamento, comentários e tudo que possa ajudar o canal a crescer. Abraço a todos. Morticínio em Passy. A fila se estendia pela beira do cais de Passy, desde a barcaça encostada ao mole até a primeira pilastra da ponte. As silhuetas dos homens, encurvadas pelo desânimo e pela fome, refletiam-se nas águas pardas do Sena. Eram 8h30 de uma noite de outono e Paris parecia amortalhada pela fina garoa que caía de um céu acinzentado. Não era muito comum a barcaça do Exército da Salvação distribuir comida aos pobres naquele bairro elegante da cidade. E o espetáculo provocava a curiosidade de um grupo de Miron que se debruçava sobre a ponte. Youssef El-Azhar era, no momento, o oitavo da fila. Até ele chegava o cheiro apetitoso da sopa de legumes, que uma senhora gorda, metida num uniforme azul com gola vermelha, tirava de um imenso caldeirão no convés do barco. Youssef El-Azhar tinha 30 anos de idade, mas aparentava ter 40. Era magro, moreno, quase mulato, de olhos negros e desconfiados. Enquanto caminhava na direção da sopa, pensava no seu passado. Fora a vida que o envelhecera tanto, nesses últimos 10 anos. Natural de Marrakech, emigrara para a França com seus pais aos 8 anos, ficando órfão aos 14. Trabalhara em diversos ofícios até os 19 anos, quando se envolvera no conflito de um botequim em Montmartre, durante o qual balearam um compatriota e um gendarme. O policial salvara-se, mas o marroquino tinha morrido a caminho do hospital. Youssef fora condenado a 15 anos de prisão, dos quais cumprira 8, sendo solto por bom comportamento sob a liberdade condicional. Havia 3 anos que saíra do presídio, mas não conseguira arranjar emprego, devido aos seus antecedentes. Então passara a viver de biscates, ou de pequenos furtos, até chegar à máxima degradação, ou seja, à condição de mendigo. Acorda, negro! É a tua vez! Obrigado, cara senhora. E essa sopa parece deliciosa. Realmente, ela está muito boa. E de qualquer forma, eu não tenho mais nada para comer mesmo. Caiu muito bem. Agora, eu preciso ir andando. Mas andando para onde? Bem, eu preciso voltar para minha casa, é claro que é, se é que se pode chamar aquilo de casa. Um quarto de cômodos na favela de Montmartre. Mas não adianta ficar aqui reclamando. É o único lugar que eu tenho para voltar. Vamos lá. Vou cortar caminho por aqui pela rua Berton. Veja só. Aquilo sim é uma casa, mas não é pro meu bico. Mas espere, olha só, o portão da casa tá escancarada. Tem algo de errado nisso. Essa casa, eu já passei por aqui várias vezes, ela é uma verdadeira fortaleza. Veja só, o um muro alto, cheio de vidros em cima. É muito esquisito que o portão esteja escancarado dessa forma. E parece que ninguém está muito preocupado com isso. As pessoas estão passando para lá e para cá e ninguém vai ver. Eu vou dar uma espiada. Ô de casa! Ô de casa! É muito esquisito. Parece que não tem ninguém.
Será que eu dou uma entradinha? Só pra ver o que tá acontecendo? É, eu vou dar uma entrada. Talvez a gente possa até tirar algum proveito dessa visitinha, não é mesmo? Uau! Aqui dentro é tudo ainda muito mais luxuoso. É uma verdadeira mansão. Olha, eu vou até a entrada, mas peraí, o que é aquilo ali? Uma pistola caída na grama? É uma Mauser 7.63mm e está descarregada. Bem, acho que tenho que ir até o interior da mansão, mas... Meu Deus! Um par de botas saindo daquele arbusto? Era só o que me faltava? Ele está morto? Tem uma espingarda nas mãos? Deixa me ver... Dois furos de bala, um bem no coração. Não sei, eu acho que vou jogar essa arma fora, mas... Pensando bem, ela deve valer um bom dinheiro. Deixa eu examinar o corpo. Ele tem a roupa suja de terra. Deve ser o jardineiro da casa. Ah, aqui está a carteira, tem até algum dinheiro. E esse relógio de prata também, valioso. Ele acabou de ser morto. O ferimento ainda está sangrando. Oh, droga! Sujei minhas mãos com esse sangue. Será que fujo daqui? Quem sabe, não sei. Ah, veja, a porta principal da casa está aberta, a luz... Isso é tudo muito estranho. Algo de muito terrível deve ter acontecido aqui. E o assassino onde estará? Deve ter havido aqui um duelo entre o jardineiro e um outro homem, talvez... O dono da casa? Eu não posso ir embora sem saber o que aconteceu aqui. Ô de casa! Ô de casa! Ninguém aqui dentro. E está tudo iluminado. Tudo cada vez mais esquisito. Deixa eu dar uma olhada por aqui. Tudo deserto. E deve ter algum aquecimento, tá bem quentinho aqui dentro. Será que fugiram todos? Vamos até ali. Parece... Pra ali é o living. Meu Deus do céu. Outra pessoa morta? Aquele homem gordo tá caído de bruços no canto da sala. Nossa mãe, a cabeça tá num lago de sangue. Parece que é o mordomo. Também foi morto. Olhe, um buraco no meio da testa. Deixa eu ver o que ele tem. Aham, esse relógio... eu acho que os patrões saíram para ir a alguma festa. Os dois empregados se desentenderam, brigaram e devia haver um dinheiro por aqui, ou joias. Talvez lá no quarto de dormir. A madame não ia sair com todas as joias, é claro. Bem, ali está a escada. Deixa eu ir ver o que tem lá em cima. Uhum. Tem aqui mais um, dois, mais quatro quartos. Quatro portas, pelo menos. Deixa eu ver essa daqui. Vazio. Parece ser um quarto de hóspedes que não é usado há muito tempo. Deixa eu ver o outro. Tudo escuro aqui, também está vazio. Vamos adiante. Ah, aqui é o quarto do casal, com certeza. Muito luxuoso. Olha só. Eu já esperava por isso. Outro cadáver. Está estendido em cima da cama. Braços pendurados para fora. Nossa. É um velho, de cabelos brancos e ralos. Está de robe de chambre. Na certa, é o patrão.
Deus, uma bala encravada no olho e outra, deixe ver, no meio das costas. O sangue ainda pinga, está formando uma poça aqui no chão. Bem, aqui não tem nada de valioso que eu possa levar. Nada portátil, pelo menos. E agora falta o próximo quarto. Não acerta o quarto da madame. É mania dessa gente. Casados e cada um dorme num quarto. Deixa eu ver. Como eu esperava. E lá está ela. A patroa também foi assassinada. Mas tá caído no tapete. Deixa eu examinar um pouco. Um tiro bem no pescoço e outro no ouvido. Uma execução. O tapete está empapado de sangue. Ela não tem joias. Não tem joias no pulso, nem nas orelhas. Mas peraí, deixe ver aqui em cima da penteadeira. Um cofrezinho está cheio de joias. É um desperdício, vou ter que levar. Agora, e dinheiro? Onde estará o dinheiro? É claro que tem dinheiro aqui. Tem que haver um cofre na casa. Talvez não aqui, talvez lá embaixo. Já que eu vim até aqui, já que eu cheguei a esse ponto, eu vou fazer uma limpeza completa, não é? Deixa eu descer. Que sala de jantar maravilhosa. Toda decorada. E essas luzes acesas com tanta gente morta. Que horror. Deixa eu olhar aqui. Não, nada. Não se vê nada. Não há um cofre. Pelo menos, se há um, está bem escondido. Deixa eu ver agora ali. Ali tem jeito de ser o escritório. Aqui. Aqui sim. Aqui está um cofre. Ele tá e nem está escondido. Tá, que bobeira. Ele está atrás de uma imitação de uma tela. É um cofre de segredo, bem simples, sem fechadura. Para mim, vai ser fácil abri-lo. Deixa eu experimentar. Mas antes, deixa eu dar uma olhada lá nos fundos. Pode ser que tenha alguma de surpresa desagradável. Aqui é a copa. Não tem ninguém aqui. Mas, puxa vida, os azulejos estão sujos de sangue também. Parece um matadouro. Me parece que a história começa a ficar completa. Alguém ferido se arrastou até aqui, com as mãos sujas de sangue, ou o assassino, apoiando-se na parede. Vamos mais para frente. Aqui a cozinha é também grande, também ladrilhada de azul, uma bela cozinha. Espere, aquela mulher... Está vestida de uniforme, é uma empregada, está sentada, está gemendo, ela está viva. Moça, o que aconteceu? Não responde. E o sangue escorre de sua boca. A boca tem um furo de bala. As suas mãos também estão cheias de sangue. Deixa eu ver... Parou de gemer. Essa morreu bem na minha mão. Deixa eu seguir. Por essa não posso fazer mais nada. Ali certamente é o quarto da empregada. Deixa eu ver. Tá escuro também. Duas camas. Uma tá vazia, mas tem qualquer coisa na outra. A cozinheira, claro. Ainda faltava a cozinheira. Essa daqui... É gorda, deve ser mesmo a cozinheira. Cabelos grisalhos. Os olhos, que horror, estão arregalados. A bala alcançou na nuca. Destruiu a base do seu crânio. Ainda está com um avental de linho branco, limpo. Estranho, imaculadamente limpo. Ao contrário do chão, esse chão aqui está que parece um açougue, cheio de sangue. 6 cadáveres, meia dúzia de mortos, neste luxuoso solar. Que loucura, mas é tudo real. Bem,
Os mortos não falam, não é? Vamos trabalhar lá no cofre. Deixa eu voltar. Isso aqui não vai me dar muito trabalho. Deixa eu ver. Que saco. Está dando mais trabalho do que eu pensava. Também acho que é melhor ir embora. Já estou abusando um pouco da sorte. Já juntei bastante coisa. Já tenho dinheiro, já tenho joias. Agora é dar no pé. Deixa eu ir rápido. Ah, faltou ver o cadáver do mordomo. Bem, ele não deve ter lá uma carteira assim tão recheada. Vai ficar pra lá. Pensando bem, deixa eu dar uma olhadinha. Nada, não tem nem carteira. Bem, é o suficiente, já vou. Eu tenho que ir embora o mais rápido possível. Não se mexa, assassino. Você está preso.